Boa tarde, infantil. Tudo bem aí com vocês? Vamos lá para a nossa aulinha de matemática, a última aula de matemática da semana. E ontem a tia sua apresentou para vocês o número 12, uma dezena, né? E depois do número 12, qual é que vem mesmo? Que número que é hoje? Quem sabe depois do 12? O número de hoje é o 13, isso mesmo, olha aqui, o 1 e do lado 3. Olha a escrita, 13, muito bem. Bora lá ver que objeto que vamos colocar aqui hoje na nossa lousinha? Vamos lá. A bola, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Temos 13 bolas. Então vamos lá separar uma dezena de bolas. Quanto que é mesmo uma dezena? 10. Então vamos lá separar 10 bolas. Separei aqui, coloquei um círculo. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então, eu tenho uma dezena de bolas. 10 bolas. Então, eu tenho uma dezena de bola, mais quantas unidades aqui separadinha? 1, 2, 3. Então, uma dezena mais 3 unidades, que dá o número 13. 10 mais 3 dá 13. Muito bem, infantil. Bora lá para nossa atividade. Apostila azulzinha na página 101. Está assim, ó. Lembra lá do Daniel? Que faz coleção de ingressos? Então vamos ver o de hoje. Veja agora quantos ingressos Daniel tem. Então vamos contar. Lá do lado esquerdo, ó, esse ladinho aqui, ó. Vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, ó. 10 ingressos. E do outro lado, 1, 2, 3. 3 ingressos. Então, podemos dizer que do lado esquerdo, Daniel tem uma dezena de ingressos, que ele tem 10 ingressos. E do lado direito, ele tem 3 unidades de ingressos. Então, ele tem 3 ingressos. Então, uma dezena mais 3 unidades de ingresso fica 13. Isso, muito bem, galerinha. Então vamos lá, vamos cobrir o tracejado e continuar escrevendo o número 13. Bem bonito, hein? Número 1 e o 3 do ladinho. Deu espacinho de um dedo e faz de novo. Número 1 e o 3. Sempre respeitando a linha, combinado? Virando a página 102. Está assim, olha. Conte quantos ratinhos há em cada grupo. Depois, complete os quadrinhos. Então, vamos contar o primeiro quadro. Quantos ratinhos tem? Um, dois, três, quatro, cinco, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Nós temos 12 ratinhos. O quadro está assim. Quantas dezenas nós temos no primeiro grupo? Então, vamos contar? Para ficar dezena, tem que ter, ó, 10. Então, vamos fazer, ó, um xizinho em 10 ratinhos. Ó, tia, você está fazendo aqui, um, 2, 3, 4, 5, 6,
7, 8, 9, 10. Então, quantas dezenas nós temos de ratinho? Temos uma dezena. Então, coloca o número 1 aqui nesse quadrinho pequenininho, aqui, ó. Número 1. Nós temos uma dezena. E quantas unidades? Então, vocês separaram 10 ratinhos, né? Que ficou uma dezena. E sobraram quantas unidades? Sobraram dois ratinhos. Então, nós temos duas unidades de ratinho. Então, coloca assim, ó, o número 2 aqui do lado. Então, uma dezena mais duas unidades ficou no total de 12 ratinhos. Combinado? Então, vamos para o próximo quadro. Vamos contar quantos ratinhos? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Aqui, ó, nós temos 10 ratinhos. Vamos completar embaixo? Quantas dezenas nós temos nesse quadro? Se nós temos 10 ratinhos, lembra que nós contamos? Quanto que é um conjunto com 10 elementos? É uma dezena. Então, se temos 10 ratinhos, aqui no quadrinho nós temos uma dezena. E unidade? Tem alguma unidade? Porque nós temos só 10 ratinhos, uma dezena. E tem alguma unidade? Não, né? Tem zero unidade. Porque, olha, se vocês. Vamos fazer um círculo nos 10 ratinhos que nós contamos. Fizemos um círculo. Ó. Já fez um círculo aqui, ó, nos 10 ratinhos dela. Que 10 ratinhos corresponde a uma dezena. Sobrou alguma coisa aqui nesse quadro? Não sobrou, né? Porque se tivesse sobrado, seria a unidade. Então, não temos nada de unidade. Então, coloca número zero na unidade. Vamos lá no próximo. Vamos contar lá no quadrinho quantos ratinhos nós temos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 13. Nós temos 13 ratinhos. Desse quadro, quantas dezenas nós temos? Então, vamos lá circular 10 ratinhos. Um, dois, três, quatro. Já circulei aqui, ó. 10. Então, quantas dezenas nós temos? Nós temos uma dezena. Nós circulamos 10 ratinhos. Então, temos uma dezena. E quantas unidades? Quantos ratinhos sobraram aí que vocês não circularam? Um, dois, três. Então, temos três unidades. 10 mais 3 fica 13. No total de 13 ratinhos. Muito bem. E por último, está assim: continue desenhando fatias de queijo até completar 13 fatias no total. Então, vamos contar quantos já tem, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Já temos cinco. Vocês terão que desenhar até chegar no 13. Então, vamos lá, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, 12, 13. Então, vocês terão que desenhar mais oito fatias. Combinado, galerinha? Finalizamos a atividade de matemática dessa semana. Beijo, até mais!